Quebrou um dente e pensa que não tem mais jeito? Calma, porque nós vamos te ajudar. Antes de tudo, vamos reconstruir o seu sorriso com facetas, devolvendo a estrutura, a funcionalidade e um sorriso perfeito logo no primeiro dia. E em seguida, nós vamos investigar o porquê o seu dente quebrou. Pode ser que você tenha um bruxismo e para proteger o restante dos dentes, nós precisamos de um tratamento específico. Clique no link da bio e saiba como é fácil e simples resolver esse problema com uma equipe especializada.